eu penso muito na área de ciclovias para ter uma mobilidade urbana melhor, conduzir os trabalhadores em segurança até o trabalho e também de uma forma sustentável. E também a questão dos animais, ter um contato com as ONGs e também estar podendo proporcionar uma qualidade de vida melhor para os animais que estão em situação de rua e abandono aqui na cidade.